Objetivos de longo prazo é o que é o tema desse quadro que a gente vem gravando nas terças-feiras aí nos últimos meses, né? Looking ahead significa pensar no futuro, pensar na frente. Então, para você criar objetivos de longo prazo e conseguir maneiras de atingi-los, eu vou te passar 4 maneiras de se fazer isso hoje. Infelizmente, na minha vida particularmente, eu não vejo muitas pessoas que tenham clareza desses objetivos de longo prazo e por isso a vida delas é como é. É reflexo do que tu tem de objetivo de longo prazo. Aqui atrás de mim, eu acho que tem uma frase lá em cima que o futuro é um labirinto para quem não sabe o que quer, e isso é uma grande verdade, né? O que eu venho construindo na V4, por exemplo, meu exemplo pessoal, ao longo desses últimos 10 anos empreendendo, é tudo em prol do mesmo objetivo que eu tenho desde lá de como eu comecei minha carreira, lá com 14, 13 anos. Eu tinha um objetivo para se alcançar até os 25. E, cara, eu venho fazendo cada coisa, cada decisão em prol desse objetivo de longo prazo. As pessoas acabam tendo apenas objetivos de curto prazo. É ganhar uma grana pro fim de semana, é ganhar uma grana pra comprar um carro, pra comprar uma casinha. Em pequenas coisas, cara. Pensa que o dia que tu atingir esse objetivo de comprar tua casinha, e aí, o que que tudo isso que tu fez serve pra quê, né? O que que tu vai fazer a partir daqui? Tem que ter um objetivo maior e de longo prazo para que você possa construindo ele e que a sua vida faça sentido. Você vai ver que se você tiver clareza de um objetivo de longo prazo, o que você tem que fazer para atingir esse objetivo, todos os dias vão fazer sentido, né? Porque todos os dias você vai estar motivado. A motivação nada mais é do que você ter clareza dos seus motivos para a ação, para o que você faz as coisas. E para você ter essa motivação, você tem que ter clareza do motivo. Com esse motivo claro, todos os dias você vai acordar em prol daquela missão, em prol de conseguir aquele objetivo, daquele motivo que te move. E hoje eu quero te mostrar 4 pontos que eu acho importante você ter na mente em prol disso. O primeiro deles é ter a clareza de um próprio objetivo. Cara, onde eu quero chegar? Um objetivo mais amplo. Não é comprar uma casa, comprar um carro. Por exemplo, o meu objetivo, liberdade financeira até os meus 25 anos. Cara, eu quero ter ativos que sustentem a vida mínima para mim viver a vida que eu quero viver. Seja lá US$1 milhão, US$1 milhão, a grana que eu preciso ter acumulado para estar investindo, para estar me rendendo, o mínimo para não precisar depender do trabalho. E aí, cara, é um objetivo grande, de longo prazo, eu venho lutando por isso nos últimos 10 anos e construindo os meus negócios todos os dias para se chegar nesse objetivo. E é muito louco, porque quando tu tem essa clareza, cada decisão ela é pautada em cima disso. Quando eu dou uma sociedade para um colaborador, quando eu construo uma equipe maior, quando eu decido ter colaboradores, qual é o sentido de fazer isso? Cara, eu preciso ter liberdade financeira. Para ter liberdade financeira, eu preciso ter gente comigo, porque eu não vou conseguir fazer tudo sozinho. Não vou conseguir construir um negócio tão grande sozinho. Então, eu preciso fazer alguma coisa para conseguir suprir esse meu objetivo. E as suas decisões vão sendo tomadas por causa desse objetivo. Então, é muito importante você ter clareza desse maior objetivo da sua vida num longo prazo. No meu aí foi um prazo aí de 15 anos, mais ou menos, que eu tinha essa clareza. Um aspecto muito importante que faz a diferença psicologicamente, pelo menos para mim faz, e dentro que eu conheço sobre psicologia faz diferença para todo mundo, é você expor socialmente o seu objetivo. Por exemplo, cara, publica lá no Instagram. Você vai ver aqui na tela, no último ano, mais ou menos julho do ano passado, eu publiquei no meu Instagram que eu faria uma viagem nos Estados Unidos no prazo de 1 ano. Eu não tinha nada, claro, não falava inglês quando eu fiz essa publicação. Cara, 1 ano depois, pra quem acompanha aqui sabe, eu fui pros Estados Unidos, cruzei toda a costa leste, fiquei em 11 cidades diferentes, fui ainda no Canadá, exatamente 1 ano depois que eu fiz essa publicação. Porque, cara, eu fiz tudo na minha vida durante 1 ano, aprendi inglês, estruturei a empresa, ganhei o dinheiro necessário, porque eu precisava cumprir aquele objetivo, eu tinha me expus socialmente de que aquilo seria feito. E a pressão social move muito o ser humano. Então, se você, todo mundo sabe que você disse que faria, você acaba tendo mais essa pressão em cima de você. Isso facilita para que você se mantenha na linha. Um lance importante para objetivos de longo prazo é a gente ter esse objetivo separado em pequenas metas, pequenos objetivos. Porque um objetivo de longo prazo, ele acaba sendo, obviamente, muito difícil de ser atingido e a longo prazo. E você precisa de pequenos ganhos ao longo desse caminho para se sentir que a coisa está evoluindo. Senão você pode acabar desistindo. Então, cara, se meu objetivo é emagrecer, porra, eu tenho pequenos objetivos até lá, cara. Perder 1 quilo, perder 2 quilos, perder 3 quilos. E a cada quilo que eu perco, eu me sinto perto daquele objetivo maior.
Então, se o objetivo é ganhar tantos milhões de reais, ter tantos milhões de reais parado, a cada R$1.000, a cada R$100.000, a cada R$10.000 que você ganha, que você guarda, você, cara, tô mais perto, tô a tantos por cento da meta, tô chegando. E às vezes você dar pequenas premiações pra você, do tipo, gastar uma grana, cara, gastar R$1.000 num dia fazendo alguma coisa pra mostrar que você conseguiu aquilo, hoje você pode fazer aquilo, às vezes te dá uma satisfação importante para você saber, cara, eu pude fazer isso, antes eu não podia, então eu tô conseguindo chegar lá. É importante você ter essas pequenas metinhas e essas pequenas premiações para te manter motivado e, né, sentir que as coisas estão caminhando pro lugar. Um outro aspecto muito importante que você deve ter ouvido falar muito, a gente já falou aqui na V4, é que você é produto do seu meio, né? Mal ou bem, a gente é o que é porque seus pais te influenciaram, seus amigos te influenciaram, sua comunidade te influenciou. Então, para você atingir a sua meta, um ponto legal é você andar com pessoas que também já atingiram essa meta. E aí você pode se perguntar, porra, mas eu não conheço ninguém que ganhou $1 milhão. Cara, passe a conhecer, entre no LinkedIn, faça uma pesquisa e vá atrás das pessoas que você quer, que já atingiram esse objetivo, se conecte com elas, marque alguma coisa com elas, conta estratégias para elas quererem dar atenção para você e faça esse contato. Foi assim que nos Estados Unidos eu fiz 40 reuniões em 40 dias, com pessoas que já fizeram o que eu quero fazer lá, que já fizeram o que eu quero fazer aqui, e eu fui através do LinkedIn me conectando. Obviamente que eu me conectei com muito mais do que 40 para conseguir as 40, mas, né, taxa de conversão, estratégia de venda, mas eu consegui. Estive lá, conversei e isso influenciou minha mente. Eu sei como eles fizeram, sei como várias pessoas fizeram e isso me influencia a querer buscar aquele resultado e me mostra os meios para conseguir alcançar aquele resultado. Porque se você tem um objetivo muito diferente do que as pessoas que na tua volta fizeram ao longo das suas vidas, elas vão te achar um idiota, um louco, é natural, porque elas não veem aqui além do que os olhos delas podem ver. Então, para você conseguir ver além do que os seus olhos podem ver, looking ahead, você precisa botar coisas na sua mente que mostrem mais, maior clareza, expandir a sua mente, que te tragam clareza maior desse futuro e conectar com pessoas que já trilharam esse caminho vai facilitar para você. Se você está assistindo esse vídeo e você tem alguma relação com o mercado de comunicação, um objetivo que você pode ter é de construir a sua empresa, de trabalhar de maneira independente, trabalhar da sua casa, e a gente tem como te ajudar com isso. Nós já fizemos isso. Para você saber mais sobre isso, acessa lá o Cientista do Marketing, a formação da V4, que torna você um cientista do marketing digital para poder prestar o serviço profissional de marketing digital como nós, ou até mesmo você se torne um sócio da V4 através do modelo de micro franquias. Ambas propostas você encontra nos links aqui da descrição. Também não deixe de se inscrever no canal, porque todos os dias tem vídeo aqui, tem live toda semana, no qual a gente tenta colaborar com essa vida e te trazer as soluções que nós temos para tentar colaborar com o seu desenvolvimento. Eu sou Dele Lippert, sócio fundador da V4 Company, e nosso negócio é vender o seu.